Depois do Soshiro Hoshino ter enfrentado o Kage número 10, ele foi diretamente até o Kage incubado para obter informações sobre a origem dos Kages. Hoshino descobriu que o Kage número 9 criou o Kage número 10, mas o Kage número 10 fez uma proposta: deixe-me lutar ao seu lado e lhe contarei tudo o que sei. No começo, Hoshino interpretou errado as suas palavras. Ele pensou que ele queria mais uma luta, mas na verdade, ele quer ser convertido em uma arma numerada, totalmente consciente. Após pensar um pouco sobre o assunto, o Soshiro Hoshino concordou, mas quem estará no controle será o próprio Hoshino. Com as informações concebidas pelo Kage número 10, descobrimos que ele era apenas um protótipo problemático. Uma versão perfeita e mais poderosa estava sendo produzida pelo Kage número 9. Esse era o Kage número 12. E graças às memórias do Kage número 10 da luta contra o Hoshino, o Kage número 12 está extremamente preparado para uma luta de espadas contra o vice-capitão. Logo então, uma segunda onda de Kaijus chegou, um ataque planejado pelo Kaiju número 9, com seus Kaijus numerados. E dessa vez, o Hoshino está se preparando para a batalha, colocando o traje da arma numerada número 10. Enfim, ela foi ativada, e uma voz surgiu. Finalmente chegou a hora, desde que eu me delicie na batalha, Hoshino. Hoshino diz que é ele quem está no comando, e pede pro Kaiju ficar quieto. E pergunta para Okonogi, por que diabos ele tem um traje falante? Isso é muito esquisito. Okonogi diz que eles optaram por uma comunicação oral, do que por uma neural. Okonogi não se sente muito segura sobre a arma numerada número 10, pois ela ainda é só um protótipo. No entanto, segundo Hoshino, eles precisam fazer apostas arriscadas. Dessa vez, falando com o Kage número 10, ele pede para que ele o obedeça, pois no treino, eles nem mesmo conseguiram liberar a força total do traje. Se ele ficar de gracinha, o Hoshino morrerá e ele será desativado. O Kage número 10 diz que entendeu a situação, e na mesma hora ele bateu a cauda no chão da aeronave, abrindo um buraco e deixando o Hoshino ao ar livre. O número 10 está muito ansioso para uma luta, e apesar de ter saído antes de ter escutado o plano de batalha, ele diz que o plano deles é não ter nenhum plano. Com um pouso de super-herói, o Hoshino chegou no chão. Ele caiu bem no meio de diversos Kages. Então, a luta contra a segunda onda de Kages começou, mas ocorreram alguns problemas. Enquanto o Hoshino queria ir para a esquerda, o Kage número 10 queria ir para a direita, o que acabou fazendo o Hoshino ficar preso em um lugar só. Eles não estavam nem um pouco em sincronia, mas eventualmente eles entram em um consenso e decidem atacar os Kages de frente. E rapidamente, sem nenhuma dificuldade, eles despedaçaram todos os Kages que estavam em seu caminho. De repente, o Kage número 9 finalmente começou a colocar suas principais peças no jogo. Os Kages numerados surgem de diversos lugares para enfrentar cada um dos membros da Força de Defesa. E o Kaiju que apareceu para lutar contra o Hoshino e o Kaiju número 10 foi o Kaiju número 12. A batalha dos melhores espadachins vai começar. Todos os Kaijus inimigos possuem uma fortitude de 9.0. A luta se inicia e o Kaiju número 12 já está pressionando o Hoshino. Ele desfere diversos ataques cortantes, mas o vice-capitão consegue se esquivar. No entanto, as investidas do Kaiju número 12 carregam muito poder. O impacto dos seus golpes são avassaladores. Jogado ao ar, o Hoshino fica mais sério. Caramba, isso já tá me enchendo o saco. Ele vai com tudo pra cima do Kaiju e os seus ataques se chocam. No meio dessa troca de golpes, o japonês abriu o olho e rapidamente percebeu que aos poucos ele estava sendo superado em uma luta de espadas. Esse é um Kaiju especialista no combate corpo a corpo. E o número 9 escolheu com sabedoria o oponente de Soshiro Hoshino. Ele é igual ao vice-capitão, um mestre em focar no inimigo à sua frente. Animais, insetos, bactérias, vírus ou Kaijus, humanos sempre os estudaram na busca de uma garantia contra essas ameaças. Mas, pela primeira vez, os estudados somos nós, os humanos. Esses Kaijus foram feitos sob medida para exterminar a tropa de defesa. Enquanto Narumi, Kikoru e os outros membros da Força de Defesa enfrentavam os outros Kaijus, no aeroporto de Shofu, Hoshino e o número 12 brandiam suas espadas, causando uma enorme destruição ao redor, mas o único que estava sangrando era o Hoshino. O Kaiju número 12 aparentemente não está tendo muitas dificuldades contra o vice-capitão. O Hoshino usa sua técnica de cortes cruzados e o Kaiju número 12 replica os seus movimentos. Okonogi fica espantada com essa situação. Eu nunca vi algo assim. O vice-capitão está perdendo para um Kaiju de pequeno porte. Força, velocidade, habilidade de combate supera o número 10 em tudo. Nesse momento, Hoshino teve absoluta certeza de que o Kaiju número 10 era apenas um protótipo. Ele realmente estava falando a verdade. O Kaiju número 12 rapidamente se move para suas costas. Foi um movimento inesperado e pegou o Hoshino desprevenido. E devido ao impacto do ataque, as suas espadas foram quebradas. Sem dúvidas, essa é a versão definitiva do número 10. No meio do combate, algumas memórias do Hoshino surgem. Um homem dizia: técnicas de espadas, armas de fogo e combate corpo a corpo. Ele é implacável em todas as áreas. Não há dúvidas, Soichiro é o pináculo do clã Hoshino. Desde que eu me entendo por gente, meu irmão sempre foi perfeito.
Já eu nunca passei de um produto defeituoso. Voltando para o momento da luta, vimos Soshiro Hoshino tomando uma certa distância do Kaijo, depois de ter as suas espadas destruídas. E nesse momento, ele admite que o número 12 fez o Kaijo número 10 comer poeira. Era sobre isso que ele estava falando antes? E o número 10 afirma: essa é a versão perfeita. Então, ao que parece, eles são uma dupla de defeituosos. O Kaijo número 12 se prepara para avançar e o número 10 o alerta. O movimento foi tão caótico que por um momento o resquício da imagem do Hoshina se distorceu por causa do corte. Por pouco, o Hoshina não foi atingido. O seu semblante está mais sério e ele diz: nós precisamos vencer essa luta. Vamos matá-lo, número 10. E isso deixa o Kaijo extremamente animado. Hoshina agora contata o Konoki pedindo para que ela acionasse o módulo 7. Ela atende o seu pedido e aciona as cápsulas do ponto 11 ao 20. Logo, algumas caixas começaram a cair do helicóptero e o Hoshina ia em sua direção. 83%. Não importa o quanto tentamos, a liberação do traje não sobe mais do que isso. Em sua mente, ele se perguntava: onde estamos errando? Ou esse seria simplesmente o nosso limite? Se o nosso poder não quiser subir mais, teremos que achar outro caminho para a vitória. As cápsulas finalmente chegam ao chão, e de lá, Hoshina retira uma enorme espada. Por ser a especialidade do seu irmão, ele tentou evitar ela ao máximo. Ele agora vai usar o estilo Hoshina, técnica de corte, empunhadura única. O Kaijo número 10 até mesmo se impressionou, ele não pensou que ele ainda tivesse um estilo desse na manga. Antes da luta começar, Hoshina havia se encontrado com a Okonoki, e ela perguntou se ele estava trabalhando em uma nova arma. E ele falou que sim. Se o número 9 viu a minha luta contra o número 10, ele deve ter pensado num jeito de contra-atacar a minha técnica de corte. Nesse caso, tem uma grande chance de não dar para vencer usando o meu estilo de duas espadas. E é por isso que eu vou lutar usando a minha empunhadura única. Uma leve imagem de seu irmão veio à sua mente, e ele concluiu dizendo que ele não pode perder essa luta. Okonoki está disposta a acreditar em sua força. O vice-capitão tem pouca aptidão para armas de fogo. Para ele, a espada é o seu coração. É algo que ele não pode abrir mão. O Kaijo número 12 caminhava lentamente em sua direção, e de repente, ele dá um enorme salto de velocidade, se aproximando do Hoshina quase que instantaneamente. Nesse momento, Hoshina desembainhou a sua espada e o atacou, cortando um dos seus braços. A espada é a razão de sua existência. Ao cortar o braço do Kaijo, ele ainda levou um tempo para entender o que havia acontecido. Hoshina então novamente saca sua espada e dispara uma estocada vácuo, a segunda forma de seu estilo de batalha. Naquela hora, muitos pensaram que ele tinha acertado o núcleo do número 12, mas não foi isso que aconteceu. O núcleo dele fica em um lugar diferente do número 10. Enquanto recuava, o número 10 o responde na ignorância. Pensou o quê? Claro que ele ia ter contramedidas para isso também. Então, até encontrarmos o núcleo, vamos fatiar essa coisa em mil pedaços, até sobrar só o núcleo pra gente cortar. A imagem do Kaijo número 12 ficou distorcida. Hoshina cortou a sua cabeça, mas o núcleo também não está lá. Antes do Kaijo se regenerar completamente, Hoshina avança novamente e corta a sua cintura. Ele tenta revidar, mas o Hoshina se esquiva e corta suas costas. Enquanto desfere diversos cortes no Kaijo, Hoshina finalmente descobriu o seu ponto fraco. O seu núcleo está localizado no pescoço. Hoshina concentra toda a sua atenção para atacar o pescoço, mas o Kaijo número 12 bloqueou seu ataque com as lâminas enormes. Ele se adaptou ao seu estilo de luta. Depois de ter a sua espada quebrada, Hoshina corre para pegar outra e logo combina duas formas do seu estilo para abrir uma brecha e atingir o Kaijo número 12. O Kaijo número 10 e Okonoki ficaram surpresos com Hoshina. Ele é mais forte do que eles pensavam. E essa luta é a prova de toda a dedicação que ele já mostrou. Era só uma parte de seu esforço. Ele se dedicou ao máximo para resistir ao seu próprio destino. Desde muito novo, um passo de cada vez. Continuou se dedicando em todos os momentos. O Kaijo avança contra o vice-capitão. Ele recua e contra-ataca cortando seu peito. A liberação total atingiu os 13 minutos. A sobrecarga é iminente. Eles criam uma violenta troca de ataques. E com um corte fantasma cruzado, os braços do Kaijo são cortados. Ele conseguiu uma brecha. Esse é o melhor momento para finalizá-lo. Hoshina prepara a sexta forma da sua técnica, mas ele foi surpreendido quando o Kaijo número 12 tomou para si a sua forma de lutar com uma empunhadura única. Mesmo surpreso, o Hoshina não se abala e continua avançando. Isso não é um truque que ele simplesmente pode imitar. Mas ele se enganou. O número 10 grita para que o Hoshina tomasse cuidado, e no mesmo instante o Kaijo número 12 o atacou com seu próprio estilo de luta. Por pouco, ele não foi atingido. No meio da luta, mais algumas lembranças de sua infância surgiram. Vemos o Hoshina perdendo uma luta de espadas para o seu irmão. Depois de ser derrotado, o Hoshina queria mais uma luta, mas ele nega, e diz que não importa quantas vezes ele tente, ele não vai mudar o resultado, e diz para ele praticar mais um pouco. E enquanto ele ia embora, o Hoshina gritava que um dia
ele iria ser mais forte do que ele. Voltando para a luta, o Kaiju número 10 avisou sobre o ataque. Ele conseguiu bloquear o corte, mas sofreu um forte dano por causa do impacto. Ele foi jogado para longe. Em meus escombros, ele pensou: não é brincadeira. Desde que eu era criança, me esforcei ao máximo para afiar as minhas habilidades. Nem a pau que eu vou perder para uma farsa. Enquanto se levantava, o Kaiju número 12 já estava preparando um ataque para cima dele. O Hoshina não teve nenhuma reação. A luta foi decidida ali mesmo. Tudo que o Hoshina construiu dessa vez, ele pode perder tudo. Ele pensa que morreu, mas ele ainda quer continuar na batalha, então ele tenta alcançar a sua espada, mas ao erguer o seu braço, ele percebe que já não existe mais um braço. Caindo em profunda escuridão, ele começa a se lamentar. Se o meu irmão estivesse aqui, ele usaria suas técnicas de tiro. Será que ele derrotaria aquela coisa? Ele se lembra das pessoas que pediam para que ele desistisse, pois isso um dia custaria a sua vida. Sabe de uma coisa? Tá tudo bem. Se eu parar por aqui, isso acaba. Se deixar passar, eu estarei livre. Isso é tão simples, mas não. Eu não quero parar e não quero deixar passar. Eu não posso perder. Não agora. O Hoshina é despertado por um grito do Kaiju número 10. Ele diz que acabou de proteger ele, e pelo menos espera alguns agradecimentos. O que o Hoshina havia visto era apenas a sua imaginação. A sua mão direita ainda está ali. O número 10 sacrificou a sua cauda para protegê-lo. Ao acordar, o número 10 pergunta: qual será a sua próxima ação? Ele nem mesmo pensou nisso. O número 10 diz para ele não perder tempo. Depois da defesa, vem um contra-ataque, não é? Mas o Hoshina ainda está abalado. Não há como lidar com isso, porém o número 10 não liga. Tem um inimigo extremamente poderoso bem na frente dele. Não era isso que ele queria? Ele não vai dar para trás agora, né? Eu sou os punhos e você é a espada. Enquanto estivermos juntos, vamos fazer o que quisermos e nos divertir juntos. Essas palavras tocaram Hoshina, mas esse aí não foi o momento para refletir. O Kaiju número 12 avançou e atacou. Ele conseguiu defender na medida do possível. Enquanto estava sendo jogado pelos ares, ele se questiona do porquê ele nunca ter parado de praticar, mesmo quando era derrotado todas as vezes. Por que será que ele não se importava com quem ficasse na sua frente? Ele nunca parou de lutar? Ele fez isso para vencer o irmão dele? Errado. Ele fez isso porque é tudo o que ele possui? Errado de novo. Então deve ser para cumprir o seu papel como vice-capitão, mas também não é isso. Diversas imagens de sua infância, de seus treinos com a espada, vêm em sua mente. Ele luta porque é divertido. Dessa vez ele acertou a resposta. O Kaiju número 12 mais uma vez o ataca, e o número 10 pergunta: você consegue desistir assim? Você é capaz de largar tudo? Claro que não, você está se divertindo à beça. Quando ele era derrotado, ele sempre se levantava. O seu principal combustível era a euforia de uma batalha. E como sempre, vamos mais uma vez. Nesse momento, o número 10 começou a inchar e a se expandir. A luta não acabou. Ambos vão dar o seu máximo. O impacto do Kaiju número 12 levanta uma enorme cortina de poeira. E quando ela se abaixou, Hoshina estava ao lado de uma das suas cápsulas. Ele se lembra das limitações anteriores. Eles apenas conseguiam atingir 83% do poder do traje. Estava na cara desde sempre. Nossas origens, nossos motivos, nunca combinaram. Mas mesmo assim, é por isso que eu luto? Diversão? Eu sou tão simples assim? Então eu não sou diferente de você, número 10. Eles são iguais. Okunouge repara algo insano acontecendo. A liberação de poder do traje atingiu os 97%. A luta está empatada. Com esse tipo de habilidade, é questão de tempo para que o Kaiju número 12 se adapte aos seus movimentos. Então, eles possuem só uma chance. Ao se preparar para a luta, Hoshina atingiu a liberação total de seu traje. O poder liberado é de 100%. Hoshina diz que tem um plano e pede para que o 10 leia a sua mente. Ele tem um plano bem ousado para uma pessoa certinha. E o número 10 gostou disso. Se eles fizerem qualquer bobagem, já era. Eles pretendem se divertir ao máximo. O Kaiju número 12 e o Hoshina ficam em posição, e logo eles se movem em alta velocidade, se encontrando com um duplo ataque de espadas. Hoshina o corta e em seguida vai para suas costas. O que eles precisam é de um golpe inesperado. Atrás do Hoshina estavam duas cápsulas, e de lá ele retirou duas espadas. Com as mãos ele segura duas espadas, e com a cauda do número 10, ele segura uma espada. O número 12 ataca, mas ele se esquiva e corta o seu braço, também imediatamente cortando a sua perna de apoio. Ele deixou o Kaiju totalmente aleijado sem os seus três membros. O auge da batalha chegou, e com agressividade extrema ele usa a sua sexta forma, corte óptico. Logo descobrimos sobre o que o Hoshina e o Kaiju número 10 conversaram em suas mentes. Mesmo assim, um ataque com três espadas ainda não deve ser o suficiente para lidar com esse cara, mas isso é só para expor o núcleo dele, nada mais. Precisamos de algo inesperado, algo que ele não conhece. A cada segundo que se passava, o Kaiju número 12 se adaptava com extrema precisão. No entanto,
o verdadeiro ataque ainda está por vir. A sétima forma da sua técnica de espada, uma nova técnica. É apenas um conceito, uma mera teoria furada, mas com você na sua força total, deve funcionar. 12 ataques rápidos em sequência, todos em um só ponto. Este é o ataque duodécimo. Dezenas de ataque em um só ponto. O núcleo do Kage número 12 está exposto. Oshin ataca com tudo, mas ele defende com a sua cauda. Por pouco ele não conseguiu, mas esse não foi o golpe final. Naquele momento, Oshin já sabia que ele havia vencido. A cauda do número 10 se desgrudou do traje e acertou o núcleo do Kage número 12 no seu ponto cego. Mesmo atingindo o seu núcleo, o Kage número 12 ainda queria lutar, mas ele não durou muito tempo e logo caiu no chão. O Kage número 12 foi um belo oponente. O vencedor dessa batalha é Soshiro Hoshino, o vice-capitão da terceira divisão. Agora eu quero saber o quão insano essa luta foi pra você. De 0 a 10, qual nota você dá pra essa luta? Comenta aí embaixo nos comentários. E se esse vídeo foi bom pra tu, deixa o like aí embaixo e confira se você está inscrito no canal com o sininho ativado. E também eu quero agradecer de coração os membros do canal. E caso você queira ajudar o canal de uma forma direta, você também pode se tornar um membro do canal. Mas enfim, muito obrigado por ter ficado até aqui. Eu sou o Marcelo e até o próximo vídeo. Tchau!